Oi, tudo bem? Seja bem-vindo ao canal. Nesse vídeo eu estou trazendo para você as previsões do baralho cigano para todos os signos do zodíaco. Antes de mais nada, eu peço que você se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Querendo marcar uma consulta comigo, me procure pelo WhatsApp que está na descrição do vídeo. Querendo as previsões da astrologia, né, para os signos, tem o link da coluna Pedro Astral na descrição do vídeo também, tá? Começando pelo primeiro signo, o signo de Áries. Vamos ver a semana dos arianos pelo baralho cigano. Cartas ótimas para os arianos, semana que fala de muita prosperidade, de movimentação a nível mental, a nível físico também, vocês correndo atrás das oportunidades. Isso vale para quem busca emprego, para os autônomos. Quem trabalha de carteira assinada tem chance até de crescimento, de promoção, apesar de ser uma semana um tanto cansativa. Na saúde, dores nas costas e um pouquinho de enxaqueca, insônia no meio da semana, mas logo vai passar. A nível amoroso, sem grandes novidades para os solteiros, a semana é mais de foco no trabalho mesmo. E para as pessoas que já estão num relacionamento, evite levar a rotina do trabalho para dentro de casa, para o relacionamento, tá? Foque-se em agradar mais o parceiro, né? Trazer uma energia de mais romantismo, que está precisando um pouquinho. Signo de Touro. Cartas razoáveis para os taurinos. Na saúde eu vejo um pouquinho de ansiedade gerando uma angústia, gerando algum sentimento negativo no peito, pensamentos negativos abaixando a sua energia, taurino. É legal que você faça a prática do Ho'oponopono, da água energizada do Buda da medicina, ou busque um reiki para realmente melhorar essa tua energia. Tá? A nível amoroso, tem uma pessoa amiga, para os solteiros, né? Uma pessoa amiga que pode se declarar para você esta semana, tá? Também vejo contatinhos novos através de redes sociais. Para os casados, é necessário apimentar um pouco mais as coisas, a relação está muito parada. A nível profissional e financeiro, quem busca emprego, um homem mais velho, amigo da família, vai te ajudar a conquistar uma vaga. Para os autônomos, parcerias estão favorecidas, sociedades também. Para quem trabalha de carteira assinada, sem grandes novidades, é uma semana de muito esforço, de muito empenho, e o seu chefe vai ficar de olho. Então, dê o seu melhor. Signo de Gêmeos. Cartas boas para os geminianos, as cartas falam de prosperidade, de dinheiro entrando, os autônomos terão sucesso através das redes sociais, vendas, tudo que for relacionado à divulgação, vocês terão favorecimento essa semana, tá? Para quem busca emprego, um homem mais velho vai ajudar nisso. Quem trabalha de carteira assinada terá uma semana boa, tá? Final da semana vocês se sentirão bem cansados, mas é uma semana bem produtiva, de dinheiro entrando para vocês. Além disso, já pegando a parte da saúde, esse cansaço vai ser um cansaço físico e mental. Recomendo que durmam mais, descansem, busquem um reiki para melhorar a energia de vocês e ouçam algum tipo de meditação guiada ao dormir, para melhorar realmente a qualidade do seu sono. Tá? Enquanto você vai dormir, aquela meditação guiada, aquele PNL vai trabalhando na sua cabeça, vai trabalhando no seu subconsciente. A nível amoroso, não vejo grandes novidades. Alguém do passado vai procurar algum dos solteiros geminianos. E nas relações pré-estabelecidas, realmente evite os atritos por conta de assuntos relacionados a dinheiro da família. Signo de Câncer. As cartas favorecem a parte amorosa dos cancerianos e cancerianas, triângulos amorosos favorecidos, encontros casuais também, contatinhos através de redes sociais e contatos com pessoas mais velhas de uma maneira geral. Esses contatos estão favorecidíssimos para os solteiros. Para os cancerianos que já estão comprometidos, é uma semana boa a nível sexual, a nível de romantismo também para vocês. E a renovação do relacionamento chegará para vocês esta semana, tá? Todas as cartas aqui falam muito disso. Na saúde, as cancerianas que querem engravidar têm esse favorecimento. Tá? Quem terá encontro casual, recomendo que se previna mais do que o costume, tá? Mas não é por questão de gravidez, é questão de saúde sexual mesmo. E a nível de prosperidade, os autônomos ganham força, novas vendas chegando, quem busca emprego conseguirá com a ajuda de uma mulher.
E os profissionais de carteira assinada precisam evitar fofocas, panelinhas, discussões sem sentido com colegas de trabalho, tá? Eu vejo alguém tentando infernizar a tua vida no trabalho e recomendo que você não caia na pilha dessa pessoa. Signo de Leão. Vamos começar pela saúde de vocês. Leoninas que querem engravidar têm favorecimento para isso. Eu vejo no comecinho da semana dores musculares para você. Pode ser até aquela cãibra noturna. Coma mais banana. Além disso, a saúde de vocês vai melhorar. Vocês terão mais vitalidade, tá? Essa questão muscular é só para o comecinho da semana. A nível amoroso, relacionamentos pré-estabelecidos precisam de renovação. Vocês estão muito amigos e pouco marido e mulher. Precisam trazer mais fogo, mais paixão para isso, tá? Já, eu acho que já venho falando isso de algum tempo para os leoninos. Precisam trazer essa paixão de volta. Para os solteiros, pessoas amigas podem ter alguma fé com você, algum tipo de relaçãozinha casual, tá? Por que não dar uma chance para uma pessoa amiga? Seria interessante, tá? Vejo também contatos através de redes sociais. Na prosperidade e na parte profissional de vocês, sociedades, parcerias favorecidas para os autônomos, compra e venda de imóveis favorecida para os leoninos de uma maneira geral. Para quem trabalha de carteira assinada, vejo semana de movimentação, me parece que o seu trabalho vai retomar as atividades agora. Eu vejo muita pressa em torno do seu trabalho agora, tá? Respira fundo, faz no seu ritmo, tá? Entrega o seu trabalho dentro do prazo, mas faça no seu ritmo. Não se cobre tanto. Para quem busca emprego, eu vejo uma pessoa da família, um homem, te ajudando a buscar, a conquistar essa vaga, tá? Signo de Virgem. Cartas mais ou menos para os virginianos, semana de muita agitação, confusão mental, fofoca no trabalho. Bom, na saúde, confusão mental, agitação, ansiedade. Tem que vencer isso, tá? Faz a água energizada do Buda, da medicina, faz o Ho'oponopono, procura o Reiki. A nível de trabalho, como eu falei, fofocas, intrigas, evite panelinhas, seu chefe está de olho no seu trabalho. Isso para quem é profissional de carteira assinada. Para quem é autônomo, clientes podem te dar dor de cabeça, tá? Não deixe ninguém pagar fiado, senão você vai levar calote, tá? Para quem busca emprego, infelizmente não vejo chegando emprego essa semana. A nível amoroso, encontros casuais estão favorecidos, triângulos amorosos estão favorecidos, mas cuidado para não ser descoberto caso você faça parte de um triângulo amoroso. Tá? Tem risco disso acontecer essa semana. Você e a pessoa, né, você e seu caso vão ter mais fogo, mais paixão, mas a pessoa principal lá pode descobrir. Cuidado com isso. Casais pré-estabelecidos sem grandes novidades, evitem atritos e brigas por besteiras domésticas, tá? Ah, deixou a toalha molhada em tal lugar. Ah, não, deixou a garrafa vazia. Coisas assim que vão transformar realmente a sua relação, uma relação bem conflituosa essa semana. Sem necessidade, Virginiano. Sem necessidade. Signo de Libra, meu signo querido, vamos ver. Cartas ok para os librianos. Na saúde, tudo tranquilo, tá? A nível profissional, recomendo que vocês evitem a dispersão, a falta de foco, tá? A indecisão, difícil, né? Mas tem que evitar essa conduta para que seu trabalho seja mais produtivo. Isso vale para os autônomos e para os profissionais de carteira assinada. Para quem busca emprego, está chegando oportunidade, sim, mas você tem que correr atrás, não vai cair do céu, tá? A nível amoroso, contatos através de redes sociais para quem está solteiro. Está chegando um relacionamento aí para vocês, curioso isso. Vocês vão conhecer alguém através de rede social. Uma pessoa que vai namorar você, vai ter alguma coisa mais séria. Para os casais pré-estabelecidos, eu vejo as coisas muito paradas na relação. Tem que movimentar mais isso, tem que trazer mais fogo, mais calor para essa relação, Libriano. Signo de Escorpião.
Cartas muito boas para o pessoal de Escorpião, principalmente a nível amoroso. Casais ganhando mais força, renovando votos. Quem está solteiro vai começar a namorar. Todo tipo de relação está favorecida para quem é de Escorpião. Semana de muito romantismo, sexualidade, cumplicidade, amizade, enfim. Cartas ótimas. A nível de saúde, tudo muito tranquilo, tudo muito bom. Evite apenas alimentos muito gordurosos essa semana. A nível profissional e financeiro, compras e vendas estão favorecidas, aluguel também, investimentos, parcerias, sociedades. Para quem trabalha de carteira assinada, eu vejo você gostando mais do seu trabalho e, portanto, dando mais resultado positivo para você nessa carreira, nessa profissão. Para os autônomos, a mesma coisa. Para quem busca emprego, um homem pode ser o seu parceiro, então alguém que você já teve envolvimento no passado e se manteve seu amigo, vai te ajudar a conquistar uma vaga de emprego essa semana. Signo de Sagitário. Cartas bem mornas para os sagitarianos, não gostei muito não. Problemas de justiça para o pessoal de Sagitário sendo resolvidos, tá? Mas você se estressando bastante com esses problemas de justiça, problemas de papéis, coisas do emprego que te demitiu, coisas assim que realmente envolvem burocracia, você se desgastando um pouquinho, resolvendo até o final da semana, mas se desgastando um pouquinho, se estressando, tá? Isso a nível profissional financeiro. Para quem busca emprego, infelizmente não vejo novidade. Para os autônomos, tem que divulgar mais seu trabalho. Para o pessoal de carteira assinada, recomendo que respire fundo, não emane uma energia negativa contra o trabalho, porque o trabalho é que está te dando dinheiro, né? Então, permaneça nele, respire fundo. A nível amoroso, estresse na vida a dois para os casais, ciúmes, alguém tendo ciúme de você, brigas desnecessárias acontecendo por bobeira. Para os solteiros, novidades chegando, muitos encontros casuais podem acontecer para os sagitarianos. Realmente tem que ficar atento, né? Estamos ainda em plena pandemia, sagitariano. Na saúde, caso tenha esses encontros casuais, se proteja por conta do corona, mas também se proteja a nível sexual, mais que o costume, tá? Além disso, dores de cabeça para você no meio da semana, motivadas por aquele estresse que eu falei dos assuntos burocráticos que virão no começo da semana, tá? Então, o estresse começa no meio da semana e a dor de cabeça vai vir para você no meio da semana. Signo de Capricórnio. Saúde meio complicada para o pessoal de Capricórnio. Eu recomendo que você evite alimentos gordurosos, evite, você que tem algum vício de cigarro, por exemplo, evite, tá? Tente combater esse vício. Saúde de vocês tendo algumas oscilações, algumas instabilidades a nível de pressão, a nível respiratório também, fique atento com isso. Veja atritos também a nível familiar, tá? Você sabendo de alguma coisa negativa quanto a um familiar seu de mais idade. Você vai ficar um pouco preocupado até. A nível financeiro profissional, quem é autônomo, cuidado para não levar calote, não deixa ninguém pagar fiado. Eu vejo corte de algum tipo de cliente para você, ou você dando um corte a algum cliente abusado, que às vezes tem um cliente abusado, né? Um cliente que quer mais do que está pagando, quer mais do que realmente você se predispõe a fazer, né? Então, dá corte nessa pessoa. Para quem trabalha de carteira assinada, eu vejo possível demissão, tá? Ou então, reajuste no seu salário, reajuste para menos do que você ganha, tá? E realmente isso te deixando um pouco preocupado, capricorniano. A nível amoroso, sem grandes novidades, possibilidade de rompimento nas relações pré-estabelecidas, por conta de influência da família do companheiro, da companheira. Para os solteiros, relacionamento chegando aí com um homem mais velho que você. Signo de Aquário. Cartas que favorecem a conexão com a espiritualidade. Eu vejo vocês muito focados no autoconhecimento, na fé, na descoberta de algo maior também, tá? A nível amoroso, sem grandes novidades para os solteiros. E para os casados, a semana de harmonia, de amizade e cumplicidade. A nível profissional e financeiro, renovação também
como se você quisesse mudar de áreas, como se você quisesse mudar de área de trabalho, mudar o seu negócio, você que é autônomo, você que busca emprego, você que trabalha de carteira assinada. Todos os aquarianos passaram por isso essa semana, de mudar o pensamento. Ah, agora eu gostava daquilo, agora eu vou gostar disso. Né? Uma mudança realmente vai fazer muito bem para você. Pode seguir com isso, pode investir nessa sua ideia. Na saúde, sem grandes oscilações negativas, tudo muito tranquilo. Tá? Signo de Peixes. Cartas horríveis para os piscianos, nossa. Estresse com pessoas amigas, estresse com familiares, a nível amoroso, estresse com par, tá? Estresse com contatinhos para os solteiros. Encontros casuais podem acontecer, mas vocês não vão gostar. Tá? Na saúde, dores de cabeça, dores nas pernas, dores nos pés. Cuidado também com tropeções na rua. Tem que mudar essa energia de vocês, hein? Qualquer coisa, me procura para uma consulta para a gente marcar isso direitinho, para ver o que está acontecendo. O negócio está brabo pro lado de vocês, piscianos. A nível profissional financeiro, estresse no ambiente de trabalho para os profissionais de carteira assinada. Para quem é autônomo, eu não vejo estresse, eu vejo muita agitação. Você tendo muita coisa para fazer, ficando um pouco sobrecarregado, mas não chega a ser estresse de se irritar com ninguém, não, tá? Para quem busca emprego, infelizmente, eu não vejo nenhuma oportunidade chegando, tá? Recomendo que empreenda, principalmente no ramo de vendas, que está favorecido essa semana para os piscianos. Gostou desse vídeo? Então curte, comenta, compartilha com seus amigos e se inscreve no canal se você não for inscrito, tá? Faz o canal crescer e esse vídeo chegar a mais pessoas. Caso você queira uma consulta comigo, me procure pelo WhatsApp, tá na descrição do vídeo. Caso você queira o Grimório Magia de Afrodite, né, o Grimório de Afrodite que está saindo bastante para magias amorosas e também para a prosperidade, tem o link na descrição para você adquirir por um preço super acessível. Caso você queira as previsões astrológicas para os signos, né, que agora eu fiz a do baralho cigano nesse vídeo, mas tem as previsões astrológicas lá na minha coluna Pedro Astral, tem o link na descrição. Eu desejo que você tenha uma excelente semana, né? Um forte abraço para você e uma excelente semana para todos nós.